Monarquia, que brics. Bom, é, eu sou Fake, bom, estou aqui para mais um vídeo. O vídeo de hoje estou aqui jogando no servidor novo aí do Pandora, que lançou. É, lançou há um tempinho já e tá mó daorinha de jogar daqui. Peguei um pouco de madeira a mais, que nós vai fazer o quê? Nós vai fazer trap, moleque. Nós vai trapar. Nós vai fazer o que nós sabe aqui para ganhar esta partida. Cadê os caras, mano? Meu, cadê os caras, meu? Cadê? Eu tinha visto um carinha aqui. Aí. Bom dia, jovem. Ah, moleque. Tá dando muito barulho de trovão. Como é que tira isso? É music. É, sei lá. Ok, vamos lá. Até parece que tem um cara de hacker aí. Não sei. Não vi muito bem. Mas me parece que sim. Esse cara é Fisherman? É. The Fisherman. Eu espero que ele não me puxe pra dentro da trap que eu vou fazer, tá ligado? Porque se ele puxar vai dar ruim, eu acho. Não sei, nunca fui puxado pra dentro de trap. Tipo, a mesma que eu fiz. Mas talvez isso possa dar ruim. Meu Deus, e aqui o dano é muito estranho. Eu tô acostumado com o dano de outros servidores. Né? E não com esse. Mas ok. É um dano meio alto. Isso é bom e é ruim. Tipo, é bom porque eu tô dando também esse dano no cara, tá ligado? Então ele tá sofrendo bastante dano. Mas é ruim porque é difícil de tancar. Mas de buenas. Imaginou já uma espadinha de Dima aqui. Início do jogo ainda. Puxa! Não dá pra colocar bloco. Eu não acredito. Fui ludibriado. Achei que dava pra pôr bloco. Então nós vamos ter que fazer como? Nós vamos ter que ganhar do modo antigo, né? No modo. Modo PVPzástico. Morre logo, cara. Então eu tô com paciência. Fazer aqui o resto que tem de sopa. Depois disso já era. E eu não, eu realmente não sabia porque eu não tinha jogado de Gladiator aqui. Ah, ele pegou a sopa ali, mano. Não sabia que não dava pra pôr bloco. Bom saber que pelo menos eu nem tento mais fazer trap, né? Sai! Acho que não tem sopa. Matei, boa. Matei sem vida praticamente, sem coração, sem nada. Mas GF aí, o cara. Quase morri. Foi por muito pouco. Realmente. Tava esperando que desse pra colocar blocos, mas pelo jeito não, né? Então vamos continuar aqui. Eu vou pegar um pouco de cogumelo e quando eu for próxima pessoa eu volto. Beleza, eu não tô nem full sopa e tal, mas eu vou indo pro cara e vou pegando cogumelo no caminho. Porque não tem, eu vi que tem pouco player, não quero perder muito tempo, tá ligado? Cadê o cara? O cara deu a volta. Ele tá com a tag Cup, que vai ter a Pandora Cup aqui. Provavelmente já falei isso no início do vídeo, mas eu vou participar, então, né? Se você quiser comprar seu ingresso, tá aí na descrição, como eu já falei no início do vídeo. Caramba. E é isso, tem essa, ganha essa tagzinha vermelha. Eita, ok. O cara, sei lá, não conseguiu tomar sopa. Ah, e outra coisa que eu queria avisar é que os servidores da Evil estão todos lagadões. Então, não é a host do Pandora, beleza? Eles mudaram de host, agora é uma host topzera das baladas. E a culpa não é deles que tá lagada, tá ligado? É da Evil, que é a host mesmo. Deixa eu tirar esse score. Não tem como tirar, nice. Ela é meio grande, eu nem tinha percebido. Tipo, ela é grande, mas não dá pra perceber tanto. Até porque essa textura, sei lá, mano, ela é estranha essa textura. Ela não é bonita, bonita, tá ligado? Ela não é pra HG, mas ela é muito. Ela parece muito old. É uma textura do Ghost, velho. Que eu achei aqui. Oxe, o cara não tá nem batendo. Começou a dropar tudo. What? Ok. Não devia estar com muita coisa, daí começou a dropar, sei lá. Esse cara é louco, tio. Bom, então vamos pro próximo cara aqui. Como você pode ver, eu tô com 3 kills ali. Eu tô com fake joroba. Não sei por quê, não me perguntem. Eu vou puxar o cara aqui. Mas esse cara nem top kill é, mano. Eu queria ficar top kill aqui só pra ver. Se ganha, sei lá, coins a mais pra ficar top kill. Ia ser da hora, velho. Porque, né? Isso é um bagulho inovador aí. Incrível e absurdo. E eu já não tô mais no top kills. Beleza. Vou matar esse cara aqui. Matei. Beleza. Caramba, os caras tá morrendo com muito recraft. Tipo, não que tá. Não tá tão lagado por causa da Evil. Tá lagadinho, mas tipo, não tá a ponto de os caras não conseguir tankar, velho. Não sei o que tá acontecendo. Vamos pro próximo já então. Já tô com 4 kills, eu sou top kill e junto com mais dois
que estão com as mesmas número de kill que eu. Tá ligado? Mas ok. Vou tentar pelo menos pegar umas 6, 7 kills. Tomara que dê, tá ligado? Porque, né? Não quero que fique com pouca kill. Tem um guest aqui. O guest não me viu? Ah, não, não, não me viu, não. Imagina se ele tivesse me visto. Ah, ele tá atirando no carinha. Olha lá. Que louco. O guest tá atirando nos carinha, velho. E eu vou puxar isso daqui. Que eu sou da troslagem. E aí, cara? Esse cara aqui já tá ferrado, mano. Eu ainda vou lá e puxo ele, tá ligado? Mas é HG, galera. É a tática, tá ligado? Eu vi que eles estavam batalhando. Como eu vi que esse aqui tava pegando fogo, esse aqui provavelmente devia tá pior, né? Isso aí, moleque. Cadê o outro, cara? O cara já correu. Meu Deus, esse cara tinha flor. Dá pra fazer sopa com flor aqui. Que bagulho esquisito, sei lá. Não tô mais, eu não sou acostumado com isso, não. Sou acostumado com sopas normais do cotidiano brasileiro. Sopa de feijão, tá ligado? Ah, ele é viking. Puta merda, mano. Ele é viking. Você tá de brincadeira comigo que esse cara é fodendo viking. Calma aí, deixa eu... Nossa senhora. Tô muito tempo sem jogar HG, tá ligado? É... O vídeo com o Yukirito, que foi o último de HG no canal, eu já gravei faz umas 2 semanas, tá ligado? Então, eu tô muito ruim em HG. Eu tô muito sem jogar, tá ligado? Não que eu tenha cansado, mas às vezes dá uma enjoada, tá ligado? Se tu fica jogando o dia inteiro e tal, como eu tava antigamente, é, dá uma enjoada. Então, eu bati, beleza. Então, o que eu fiz foi não dar uma parada, tá? É, dar uma parada, uma semi-parada aí de uma semaninha, só pra dar aquela descansada, pra não sei o que lá. Mas já estou de volta. E, nossa, eu tô com muito lixo no inventário, what the fuck. Ok, deixa eu me organizar aqui e eu já volto. Beleza, me organizei aqui mais ou menos. Essa textura não funciona o Gamma Bright. Legal, e eu não tinha visto isso antes. Então esse vídeo talvez fique um pouco mais escuro do que o normal. E agora, será que eu paro pra trocar de textura? Mano, se eu tivesse ver quantos blocos esse cara tá, velho. Acho que eu vou me tocar aqui só pra trocar de textura rapidão. Aí eu vou fazer isso mesmo e eu já volto aí. Tomara que não morra. Beleza, nem demorou tanto. Achei que ia demorar, tá ligado? Mas eu peguei uma aqui do Spop. Eu não sei qual que é, vai estar aí na descrição as duas, tá ligado? Sempre deixo, sempre vejo que uma galera pede link da textura, tá ligado? Eu deixo geralmente ou o nome ou o link aí na descrição, então veja a descrição. Por que que às vezes eu não deixo link? Porque às vezes eu não tenho tempo de upar. Porque às vezes eu libero o vídeo meio... Na maioria das vezes eu libero o vídeo meio dia, tá ligado? E pra quem não sabe, eu trabalho, então eu tenho que sair ao meio dia de casa, então às vezes nem dá tempo, tá ligado, de upar a textura e tal, e etc. Então, quando não tem, você já sabe por que é, tá ligado? Essa textura é boinha, velho, ela é leve pra caramba, ela é meio default, edit, e o Gamma Bright é bom, funciona, tá ligado? Olha, acho que vai dar pra pegar umas 8 kills, velho, tomara. 8 kills é um, não um bom número, tá ligado, eu poderia pegar uma menor, poderia, mas estou pegando daqui um dia antes de ser postado, porque... É, acabou o meu estoque de gameplay de HG. Como eu falei, eu tô há muito tempo sem jogar. Já tô umas 2, 3 semanas. E vocês estão vendo que ainda continua saindo HG, tá ligado? Nossa, tem um cara que ele tá muito bem aqui, mano. Ele tá muito bem. Nossa, o cara tem espada de Iron, maluco. O cara tem espada de Iron. Eu não vou puxar ele pro Gladiator. Ou será que eu puxo? Não, não vou puxar não. Não vou puxar não, não vou puxar não. Que pode ser que eu me ferre muito. Que até... Nossa, ele se organizar lá em cima, tá ligado? Pode ser que ele dê tempo de ele se organizar enquanto ele esteja lá em cima. Ai, beleza. Não, ele fez uma boa tática. Ele é Worm, what the fuck? Morreu. Nossa, GG. Carai, boa, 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 boa. Pega isso aqui pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Nossa, velho. Muito bom, muito bom. Melhor kill aí que eu poderia ter feito hoje. Uf, calma, só preciso sair daqui e pegar as armaduras dele. Beleza. Acho que ele não tinha mais do que isso não, né? Sopa de flor, what the fuck. Beleza. Nossa, eu tô muito bem agora. Nossa senhora, GG, mano. Vou fazer aqui uma botinha. É, porque a bota quebra mais devagar que o capacete. Então vale que compensa mais, sacou? É uma lógica.
Você recebe menos proteção, porém ela dura mais tempo. Ou você pode fazer um capacete que dá mais proteção, porém dura bem menos tempo. Não bem menos tempo, mas dura menos tempo. Tá ligado? Não muda muita coisa. Mas eu acho bacana fazer bota, porque eu prefiro ter menos proteção, só que por um pouco mais de tempo. E não muda tanto a proteção, velho. Não é uma parada que, tipo, vai te dar um hit kill e com o outro não, tá ligado? Então, enfim, vamos pro próximo. E quando eu acelerar eu volto, porque deve estar muito longe. Cara, acho que o Zombie Pigman tá... Acho que alguém deu hit em Zombie Pigman, mano. Que ele tá puto ali comigo. Você viu? Ele veio direto pra mim. Ah, velho, eu não queria ir pro Fist. Que merda. Eu não queria esperar dar o Fist, porque eu tô com espada de aro, velho. Eu tô com espada de aro, mano. Eu não queria... Nossa, a pior coisa que aconteceu foi dar esse Fist. Sério. Eu vou ter que tentar puxar pelo menos um pra matar lá em cima. Pra só sobrar dois, tá ligado? E eu vou ter que matar muito rápido. Se bem que eu acho que o Fist daqui não é tão bom, velho. E agora? O que eu faço? O que eu faço? Será que eu espero ou não, mano? Mano, eu vou esperar o Fist. Sério. Tô com medo de sair daqui e depois não dá tempo de voltar. Então eu vou esperar no Fist mesmo. Só por segurança e quando alguma coisa acontecer aqui eu volto. Tá vindo um cara, mano. Falta um tempinho ainda. Então eu tô escondidinho aqui. Que eu quero puxar esse maluco. Orientius. Eu quero puxar esse maluco e matar ele o mais rápido possível. Beleza, puxei. Não deu nem tempo dele ver, tá ligado? Já era. Não tem papo. Perdestes. Caramba, esse cara ainda tá me dando bastante dano. What the fuck? Será que ele tá com espada de arma também? Nossa, a textura... O vidro dela é meio ruim. Na boa. O vidro dela é ruinzinho, hein? É a default... Acho que é default, mano. Só que, sei lá, parece que atrapalha... No Gladiator. Não que atrapalhe, mas tipo... Não sei, fica muito ruim. Beleza, matei. Eu vou tirar a armadura porque eu não quero que ninguém veja. Nossa, quebrou o peitoral, velho. No meio da luta com o cara, quebrou o peitoral. No meio da batalha, tá ligado? O cara é mó... Formalzão. No meio de uma intrigante jornada de batalhas, lutas e glórias. Tem um cara ali, velho. Mano, acho que eu vou puxar esse moleque, velho. Na boa. Caralho, cadê meu bagulho? Eu achei que eu tava com ele na mão. Não, não pega mais nada. Aí, boa. Vai. Rápido. Dá espada. Não. Dá espada, o cara tem espada pedindo espada, cê é louco. O que aconteceu? Eu fiquei lento. Ah, o cara é... Que chato. Nem vi o que ele escreveu no chat. Eu vi que ele escreveu alguma coisa, mano. Viu o quê? Não, cara. Não fica correndo. Eu não posso perder tempo, cara, com você. O cara dropou a espada. Beleza, matei. Tira. Beleza. Eu não sei onde é que tá o último cara, velho. Mas eu vou esperar o Fist. Por garantia. Eu não sei se eu vou... Puta merda, mano. O cara tá full iron. Você tá de brincadeira comigo. Não, você tá de brincadeira com a minha cara. Que o moleque tá full iron, velho. Ah, vou colocar, dane-se. O cara tá full iron mesmo? Ele não vai se intimidar com isso. Nem ferrando. Vou tentar dar uns hits nele. Pra afastar. Qualquer coisa eu corro. Sei lá, mano. Eu preciso tentar gastar a armadura desse cara, velho, de algum jeito. O problema é, se a minha vou gastar primeiro, eu tô ferrado, porque espada de iron em alguém pelado dá muito dano. E ele já tá correndo. Vou tentar dar uma afastada dele no Fist. Caramba, eu quase morri. Na real não, mas tudo bem. O Minecraft não tá tão ruim pra quem parou de jogar HG por quase um mês aí, né? Mas já foi muito melhor. Beleza, deu pra dar uma afastada no cara. Mano, eu vou ter que pegar umas paradas de Dima, tá ligado? Se eu quiser ganhar. Nossa. Opa, bota. Capacete.
Espada, bota. Dima. Caralho, eu vou puxar ele, velho. Vou puxar ele, vou puxar ele. Puxei, puxei, puxei. Nossa, velho. Eu fiz muita merda, eu acho. Nossa, o cara tem peitoral, maluco. Ferrou. Já vou dar o GG aqui. Que é bem provável que ele ganhe, né?